salve aí, galera, beleza? Vamos iniciar mais um vídeo aí, ó. Vim buscar o carro aqui do cliente. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó, um Monza SLE. Monza SLE 2.0. Tô indo lá pra oficina. O que acontece com o Monza aí? Problema de suspensão dele, tá com uns barulhos na suspensão. Vamos chegar lá, vou checar o que é que tá acontecendo. Vocês vão acompanhando o vídeo aí, beleza, galera? Valeu! Aí, galera, o Monza por fora. Já identifiquei aqui o problema aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Tem um suporte aqui, ó. Segura a bandeja aqui, ó. Ele quebrou, vou forçar aqui pra vocês verem. Não sei se vai dar pra pegar aí na câmera. Aqui, ó. Ele é soldado aqui, ó, no subchassi. O que eu vou fazer agora? Vou desmontar tudo aqui, desligar. Vou trocar essas beletas também dos dois lados. Assim que eu desmontar aí, eu mostro aí pra vocês aí o detalhe, o que quebrou. Tava fazendo barulho aí na suspensão do Monza. Monza 1990 SLE 2.0 completo. Aí, galera, retomando o vídeo aqui, ó. Acabei de remover aqui o subchassi dali do Monza, a bandeja. Vou mostrar aqui pra vocês no detalhe aonde que tá quebrado. Ver se eu consigo pegar aqui pra vocês verem. Aqui, ó, aqui dentro, ó, quebrou completamente a peça lá, ó. Ela fica soldada aqui, ponteado, né, de fábrica aqui e aqui atrás. Mas aí ela quebrou. Então eu já entrei em contato aí lá no setor de peças usadas aí. E eu vou lá buscar um subchassi desse aí aqui, poste de cauda, e chamo essa peça aí de espingarda. E aqui vamos substituir essas duas buchas da bandeja e a bieleta que vai instalada aqui, né, dos dois lados, que as buchas dela já estão ruins. Aí a gente dá uma volta aí no Monza depois, ver se resolveu. Porque o outro lado aqui eu tive analisando, tá tudo ok. O outro lado aqui eu tive analisando, as buchas estão todas ok aqui, ó, não tem folga, não tem nada. E aqui a bieleta vai ser substituída desse lado, que ela tá estourada aqui, ó. Aqui embaixo aqui, pessoal, tá faltando um pedaço. Está aí, Monza 90, bem conservadão. Pra vocês verem aí, o Monza tá bem conservado aí. Motor 2.0, a gasolina completo, ar condicionado, direção hidráulica. Aí na época do Monza aí, foi um dos carros mais cobiçados aí. Eu lembro na época que saiu os Monza, essa época em 1990, começou em 88 esse hatch, né? Hatch não, perdão, o sedã. Em 81 saiu o primeiro, era o hatch. Beleza, galera? Tá aí, umas rodas bonitas, né? É isso aí. Agora eu vou lá buscar essa peça aí. Assim que eu voltar, eu mostro pra vocês a peça, já a outra peça que vai vindo, peças usadas, ó. Aí, galera, vocês viram aí as fotos da peça lá no desmanche. Tá aqui a peça velha aqui, né, que eu consegui tirar aqui pra vocês verem como é que quebrou. Agora eu vou voltar a peça no lugar lá de volta. Aí eu retiro essa bandeja velha pra gente instalar as buchas novas nessa aqui e as bieletas aí pra finalizar. A gente tem que tirar aquela lata que vai aqui, ó, na frente do motor, aquela que vai embaixo, beleza? Agora é só voltar a peça no lugar e remover essa bandeja velha, com as buchas estouradas aqui.
Vocês viram aí? Instalei o subchassi aqui, o mais conhecido aqui na minha região como espingarda. Aqui o detalhe daquela peça que estava quebrada na outra. Vou mostrar aqui para vocês verem, né? Essa aqui, ó, quebrou. Você vê que ela vai instalada ali, ó, encaixada ali. Eu tirei a bandeja velha, tá? Olhei aqui, tá tudo ok. Lá eu já tinha visto que tava tudo perfeito. Tá aí subchassi instalado. Tá lá a bandeja velha lá, ó, pra ser jogada, descartada fora. Agora tô aguardando chegar as buchas aqui, ó, pra remontar aqui as buchas novas aqui, os dois lados e as bieletas aí. Ok? Aí galera, bucha nova já instalada aqui na bandeja. Tá aqui as buchas velhas, toda detonada, né? Aí, tive que cortar aqui para ela sair. Agora vamos remontar ela de volta lá. Aí galera, acabei de remontar tudo aqui. Bieleta nova. Vou mostrar aqui pra vocês. Bandeja instalada aí. Pivô apertado. Vou mostrar aqui do outro lado aqui.
Também foi colocar na beleta nova do lado esquerdo aqui. Aí o motorzão do Monza 2.0 HC. Então é isso aí, galera. Agora montar a roda ali, descer ele aí e sair para fazer o teste para ver se o barulho acabou. Galera, saí no Monza aí para fazer o teste. Acabou o problema aí da suspensão, do barulho da suspensão. Vou encerrar o vídeo aí. Forte abraço para vocês aí e até o próximo vídeo aí. Valeu, galera. Valeu.